Estamos aqui em Mogi das Cruzes, no bairro residencial Santo Ângelo. Aqui é a horta do seu Milton. Estava passando por aqui, acabei vendo, pedi para ele deixar eu gravar aquele que deixou. Aí vou mostrar um pouco do trabalho aqui, do que ele planta, o que ele faz. Tem bastante cebola aqui. Vi também que tem uns repolho, uma espécie de couve. Tem salsinha também ali atrás. Vou gravar um pouquinho aqui do trabalho que é feito por ele e mostrar para vocês aí, tá bom, pessoal? Um abraço para todo mundo aí e vamos ver o trabalho que é feito aqui. Esse aqui foi mais um vídeo aí do nosso agro. Sempre passeando aqui pela região de Mogi das Cruzes, Alto do Tietê, para mostrar para vocês o trabalho que é feito por aqui, ok? Curte o nosso canal aí e siga nossas redes sociais. Um abraço!